Olá, seja bem-vindo ao canal Chave de Leitura. O vídeo de hoje é sobre o livro A Falência, da autora brasileira Júlia Lopes de Almeida, e eu fiz essa leitura a convite da Juliana Brina. Juliana Brina, que teve um canal incrível aqui no YouTube, e agora ela tem um podcast igualmente incrível chamado Clássicos Sem Classe, onde ela fala de autoras e de literatura feita por autoras e literatura queer. E que ficaram excluídos do cânone, vamos dizer assim. É um podcast maravilhoso. A Juliana também tem um blog muito bom, que é o A Blank Garden, se eu não me engano o nome. E o usuário dela no Instagram também é Blank Garden. Ela fez um convite, então, para que a gente lesse A Falência e resgatasse um pouco a história e a memória da Júlia Lopes de Almeida, que é uma autora que foi muito prolífica no final do século XIX, início do século XX aqui no Brasil, mas que ficou meio que esquecida, ficou meio que excluída do cânone, dos livros de história de literatura, que é uma coisa um pouco inexplicável, visto que ela tem ótimos livros. A Júlia era uma autora que nasceu no Rio, filha de portugueses, e ela escreveu muito além de romances. Crônicas, ela era jornalista, ela tinha uma coluna no jornal, ela escreveu livros infantis, livros paradidáticos, ela teve assim, ela foi pioneira numa série de coisas. Ela escreveu livros educativos antes do Monteiro Lobato, e ela tem um romance chamado Memórias de Marta, onde ela vai contar a vida de uma mãe e uma filha muito pobres vivendo num cortiço, e ela vai descrever assim a vida do cortiço antes do Aloysio Azevedo, tá? E essa é uma das preocupações da Júlia, né? A vida das pessoas pobres, o surgimento das favelas, a condição feminina e a questão abolicionista. Ela era uma abolicionista também e ela vai então tratar nos seus livros. Ela tem um dos romances dela mais famosos, trata dessa questão do abolicionismo, que se eu não me engano é A Família Medeiros. Um dos melhores, assim. Ela tem três romances que são considerados muito bons, que são A Falência, A Família Medeiros e A Intrusa, se eu não me engano, que é um livro que aqui no Brasil ele é editado pela editora Pedra Azul, se eu não estou enganada. A Falência, depois eu descobri que tem algumas edições diferentes, inclusive um romance que está em domínio público, então você não precisa comprar se você quiser, é só você entrar no site do domínio público e baixar lá. E foi um romance que eu gostei bastante de ler. Uma outra coisa interessante sobre a Júlia é que ela esteve entre os idealizadores da Academia Brasileira de Letras, mas ela inclusive assim cogitou-se uma cadeira para ela lá, mas quando decidiram que só haveria homens na academia, ela acabou sendo excluída. E quem foi colocado no lugar dela a título de homenagem foi o marido dela, um poeta. A Falência é um romance de 1901, foi publicado em 1901, e ele aborda assim a vida no Rio de Janeiro por volta de mil, por volta não, em 1891, né? E ele vai falar mais ou menos de um período de glória cafeeira que estava havendo no Rio, né, onde se vendia muito café, havia a indústria do café estava muito próspera. Ele vai acompanhar então a vida dessa família em que o pai da família é chamado Francisco Teodoro, é um desses grandes empresários aí da área do café. Mas como o próprio título diz, uma falência vai acontecer, né? Tipo, o título já é um spoiler de uma certa forma, né? Então o romance trata aí, vamos dizer, da especulação financeira, né? Um assunto curioso aí para a literatura, né? Uma coisa assim meio da área da economia. Mas ele não trata só disso, né? E o que faz o livro muito interessante são as outras questões que ele vai abordar. É um livro com camadas e isso é muito bom. E uma das coisas que ele vai tratar é a condição feminina. Então, o Francisco Teodoro, então, esse grande empresário aí português, ele é casado com uma moça chamada Camila, uma moça bem mais nova, uma moça de família assim de boa educação, mas não, com não muito dinheiro. Ela prospera depois que casa com ele. Típico casamento de conveniência e típico assunto de escola realista, né? A Júlia tá aí, ela é contemporânea dos autores realistas, né? A literatura dela tá mais aí associada, diríamos assim, à escola realista de literatura. E esse era um assunto, casamento de conveniência, adultério, né? São assuntos muito comuns dessa época, né? Apresentados de forma meio não menos idealizada do que no romantismo, por exemplo.
E então a gente vai ver aí a relação desse casal e das pessoas em torno desse casal, né? Então, amigos, amantes, os filhos, mas sempre atravessando aí essas questões importantes para a Júlia, que são a da condição feminina, a vulnerabilidade da mulher dependente economicamente do marido, da mulher que não tem uma ocupação, da mulher vítima de um machismo estrutural, né? Então vai falar de violência doméstica em níveis variados aqui, relacionados a diversos personagens diferentes, de classe social diferente. O romance vai tratar muito da condição dos escravos libertos, que acabavam ficando com os piores empregos, né? Então pessoas em situações bem subalternas e também muito vulneráveis na sociedade. A Júlia acompanha muito a formação das favelas no Rio de Janeiro. E uma coisa que me fascinou é que os armazéns do café no Rio ficavam na área que eu trabalho, que é meio a zona portuária. Então tem a descrição de várias ruas que eu frequentei e frequento muito, ruas onde eu trabalhei, ruas onde eu passo muito para passear, para almoçar, enfim, para diversas coisas ali, a área da Praça Mauá do Rio de Janeiro. Descreve então ali as praças, as igrejas, enfim, eu fico fascinada, o Morro da Conceição, porque são lugares com os quais eu tenho ali muita familiaridade, né? Então, mas descreve o passado desse lugar e eu fiquei muito fascinada, mas vai falar também um pouco do centro, Rua do Ouvidor e da Zona Sul, lugar onde eles moravam ali, Botafogo e tudo mais. Mas essa parte para mim foi especialmente fascinante, né? Então, além dessa questão da vulnerabilidade feminina, violência doméstica, machismo, que vai estar muito presente aqui no livro, ela vai falar também da condição de violência, opressão e vulnerabilidade do povo negro, né? E de como essas pessoas tinham empregos extenuantes e sofriam muito, e como elas eram tratadas na sociedade, inclusive vítimas de violência, né? E que era, então, parte dessa militância, vamos dizer assim, abolicionista da autora. Preciso fazer umas observações em relação à linguagem do texto, tá? O texto da Júlia Lopes não envelheceu como texto, talvez, de Machado de Assis. Assim, o Machado é um autor que a gente lê hoje e não soa tão datado. E eu tô falando de linguagem e estilo, não estou falando do tema, tá? Ou do assunto, ou do contexto. Então, assim, o texto da Júlia é um texto que ele tem uma linguagem um pouco datada, no sentido de que tem uns adjetivos, inversões, né? Adjetivos antes dos substantivos, umas palavras diferentes. Ela gosta muito de um adjetivo que é trêfego, né? Ela usa muito esse adjetivo. Mas eu acho que a questão talvez mais incômoda para leitores contemporâneos como nós seja a da descrição das pessoas negras, que por vezes parecem um pouco animalizadas. E que eu imagino que ela tenha feito também um pouco para traduzir de uma certa forma ou representar o imaginário da época, né? Então você tem negros descritos como um pouco ligeiramente bestializados e palavras um pouco pejorativas para falar do corpo negro, né? Chama o cabelo crespo de carapinha, enfim. Isso é um negócio que me doeu um pouco, assim. Embora a questão abolicionista no livro seja evidente, até os personagens que simpatizam com as pessoas negras no livro, que fazem defesas, né? Tem aqui uma das filhas do casal, uma moça chamada Ruth, que tem uma sensibilidade muito grande, ela toca violino, ela gosta das artes, ela é muito sonhadora. Ela é uma das personagens que, assim, tem um choque de consciência, vamos dizer assim, grande em relação a discriminação e a desigualdade em relação ao povo negro, mas para ela, o modo como ela verbaliza isso já é um pouco estranho, porque você vê que existe uma repulsa condicionada já. Então, assim, ela consegue perceber certas injustiças e como essas coisas são erradas. Mas o próprio modo dela de lidar com as pessoas ou de perceber a existência das pessoas é incômodo, é estranho, é como se
Você vê que existe um certo condicionamento para repelir, assim, e isso acho que mostra, assim, a coisa da complexidade do personagem, da sociedade e tudo mais, mas é muito incômodo, assim, né? É, para mim, não foi uma coisa que passou fácil, não, né? Essas partes de descrição das pessoas negras e doeu um pouco, sabe? Embora o livro claramente busque demonstrar como isso está errado, né? Como isso está errado, como isso precisa ser superado, enfim, como é injusto, né? A Júlia tem um olhar muito voltado para as injustiças que sofrem as pessoas pobres, as pessoas negras e as mulheres, né? A Júlia era uma defensora do divórcio, inclusive, e ela era uma grande divulgadora da importância da educação feminina. E essa falência que acontece no livro, ela vai ter um impacto grande na vida das personagens femininas, que vai fazer com que elas, né, precisem reagir de algum modo. E aí entra uma outra questão importante para Júlia, que é a da cooperação feminina. Eu tô tentando aqui não falar muitas coisas do romance, tá? Eu poderia falar várias, inclusive sobre personagens específicos, poderia falar muita coisa. Mas essa coisa da cooperação feminina é muito importante. Aí, para isso, eu queria ler, para ilustrar, né, um fragmento de um livro que fala da Júlia. E preciso novamente dar os créditos à Juliana Brina, porque foi ela que falou no podcast dela, que esse livro fala da Júlia, que é o História das Mulheres no Brasil, que é uma coletânea de artigos sobre diferentes assuntos ligados à vida da mulher. Então tem um que é sobre as escritoras. E aí esse artigo diz o seguinte, num determinado momento: laços fortes entre mulheres, especialmente em situações de dificuldade financeira, longe do mundo dos negócios e do poder, descobrindo a si mesmas, são traços constantes na obra da autora, né? Então isso, esse traço, ele tá aqui no A Falência, e é um dos traços mais interessantes. A Júlia é uma ótima construtora de narrativa, o livro flui, que é uma maravilha, assim, eu li muito rápido, e ela consegue, sabe aquele livro, assim, o livro não perde o ritmo, não perde a atenção, não tem barriga, ela constrói muito bem os personagens, os diálogos. É claro que a gente tem que pensar aqui que é um livro de 1901, falando de 10 anos antes, né, de 1891. E o livro tem seus momentos de tensão, de emoção, de partir o coração. Tem seus momentos, assim, de humor também, um pouco. Então eu achei ela uma excelente construtora de narrativa. O livro, ele tem um problema para mim. Acontecem algumas coisas que eu achei previsíveis. Então, assim, conforme eu ia lendo o livro, eu ia especulando o que ia acontecer depois, e eu acertei. Então, mas isso para mim não é exatamente, assim, um problema, né? Isso que não é um romance policial com mistério, nada do gênero, mas, assim, tem esse ponto, ele é um pouquinho, pode acontecer com quem for ler, um pouquinho imprevisível. Mas, de modo geral, eu gostei muito do livro. Eu vou ler alguns fragmentos, para vocês verem as falas interessantes que tem aqui. Eu vou ler uma fala da Camila, então, uma das protagonistas, onde ela tá falando um pouco, né, do machismo, né, da condição feminina pouco privilegiada. E aí ela fala o seguinte: qual é a mulher, por mais estúpida ou mais indiferente, que não adivinhe, que não sinta o adultério do marido no próprio dia em que ele é cometido? Há sempre um vestígio da outra, que se mostra em um gesto, em um perfume, em uma palavra, em um carinho. Eles traem-se com as compensações que nos trazem. Na página 61, ela vai falar sobre o machismo estrutural dos próprios romancistas. Ela vai dizer o seguinte: sei que está cheio de injustiças e mentiras perversas. Ela está falando de um romance específico que estão tentando dar de presente para ela. Os senhores romancistas não perdoam as mulheres. Fazem-nas responsáveis por tudo, como se não pagássemos caro a felicidade que fruímos. Nesses livros, tenho sempre medo do fim. Revolto-me contra os castigos que eles infligem às nossas culpas. E desespero-me por não poder gritar-lhes: hipócritas, hipócritas. Leve o seu livro, não me torne a trazer esses romances. Para contrastar um pouco, vou mostrar uma fala do Francisco Teodoro, aqui, o nosso burguês da indústria do café, falando o que ele acha sobre as mulheres. A vida foi feita para as mulheres, e ainda elas se queixam, só se fala por aí em emancipação ou outras patranhas. A mulher nasceu para mãe de família, o lar é o seu altar, deslocada dele não vale nada.
Bom, é isso, um livro que eu amei ler. A Júlia, de fato, ela sofreu uma certa exclusão aí dos livros, dos manuais literários e de história da literatura, o que é uma grande injustiça, visto a importância dela, né, por todas as coisas que ela escreveu e todas as formas como ela atuou. Eu li o livro nessa edição aqui da Penguin Companhia, que eu gosto muito dessas edições porque elas sempre têm pós-fácio ou prefácio. Essa aqui tem um prefácio do Luiz Rufato, que tem muita informação importante e interessante sobre a Júlia. Eu só recomendo que, se você não gosta de spoiler, você não leia nem a contracapa. E aqui é um prefácio, então deixe para ler o prefácio depois de ler o livro. Eu deixei para ler o prefácio depois, mas eu li aqui. Eu não sou particularmente preocupada com spoilers. Eu consegui fruir bastante bem o livro, mesmo sabendo basicamente o que acontecia na história, mas eu gostei muito do livro e já quero ler outras coisas da Júlia. Eu tenho um outro livro aqui em casa que fala um pouco dela, vou mostrar para vocês, que é o História da Inteligência Brasileira, do Wilson Martins. E isso aqui é uma obra monumental, imensa, gigante, em 8 volumes, e ele fala dela no volume 4, que é quando mais ou menos ali ele vai falar dos autores do realismo, do naturalismo, né? O Wilson Martins, ele comenta toda a produção literária e filosófica do país, e é uma coisa absurda, porque parece que ele leu absolutamente tudo. E ele fala, ele cita a Júlia várias vezes, dizendo os livros que ela publicou. E ele, o que ele comenta mais, que eu vi o momento que ele comenta mais, é o romance da Família Medeiros, que é um romance que tem tema abolicionista, né? Então ele vai comentar bastante, inclusive de modo muito elogioso, né, dizendo que é um livro muito bom, muito agradável, muito bem escrito. A Júlia, pelo que se diz dela, né, tanto aqui no prefácio do Rufato quanto nesse livro, foi uma autora que vendeu, né, um bocado, né? As pessoas que se referem a ela normalmente como uma autora que vivia dos seus escritos. Eu não sei até que ponto, né, ela se sustentava dos seus escritos, porque, pelo que eu entendi, ela era de uma família que tinha dinheiro. Então, assim, eu não sei se ela já tinha um patrimônio, mas, assim, o que parece é que, assim, ela era paga e acho que bem paga pelas coisas que ela escrevia, até porque ela escrevia muito, era muito ativa, né? E o artigo aqui desse livro, do História das Mulheres no Brasil, que fala dela, é bastante interessante também, até porque não vai falar só dela, fala da Maria Firmina também, que é uma outra autora que eu quero conhecer. Fica aí, então, a recomendação de um ótimo romance. Me digam se vocês já leram alguma coisa da Júlia Lopes, tá? Ouçam o podcast da Juliana, que é muito bom. Ele tá no Spotify. E é isso. Então, obrigada pela companhia. Beijos e até a próxima. Tchau.